números da tabela classificativa. António Fidalgo, boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite, ouvinte Bola Branca. Sem dúvida, é um Sporting a querer segurar o cetro e uma vitória a querer recuperar daquele titubeante começo de temporada. Da temporada, aliás. Depois da saída do Tiago e a entrada de João Henrique, o certo é que o João Henrique já conseguiu duas vitórias, mas também tem uma derrota em casa. Para...